se enroscou uma mulher lá, ficou um stalker. Ficava seguindo ele. Por isso que ele tem essa história da música. Ele, bicho, é real mesmo. Mulher é doida, velho. Bom, galera. A gente vai chegar ao final do nosso show. E a gente quer agradecer muito, inicialmente, ao Cascão pela oportunidade de estar aqui. Obrigado de coração, melhor. Espero que vocês tenham gostado, que a gente se veja em breve, porque a gente adorou. Sério mesmo. A gente gostou demais. Esperamos que vocês tenham gostado. Obrigado mais uma vez a toda a equipe do Motor Rockers pelo carinho, pela atenção. Valeu de verdade. Obrigado a cada um de vocês por estarem aqui com a gente hoje. Graças a Deus que ainda tem público e ainda tem espaço para o rock nesse país dominado por essas bostas de sertanejo, forró, mexer, caralho de vida. Isso aqui, ó. Próxima! E abraço!